cidade de Silves, parece nosso despertar o amor de entrar no caminho e queimar. Num fim de tarde, junto ao rio Arado, os jovens ao Mutamim e seu amigo Dinamar conversam contemplando as águas. Ao Mutamim propõe um jogo poético, lançando o primeiro verso. Surpreendentemente, quem responde ao verso da sequência é uma bela escrava sem face e de quem o rei fica cativo, vitimado. Sinto aos seus canos ou vozes, da Kingdom of Love, que final para mim é vitimado. During the late afternoon, alongside the Arar River, the young Al-Mutamim chats with his friend Ibnamar, while contemplating the waters flowing by. Al-Mutamim suggests a poetic contest and recites the first verse. Surprisingly, the following verse is responded by a beautiful slave called Ibnamar, who happened to be nearby and captivating the kingdom.